com muita alegria que a gente comunica a toda a nossa sociedade, principalmente aos produtores rurais, pequenos produtores, e também ao filho do trabalhador rural que utiliza o transporte escolar. Chegou ontem no nosso município as primeiras unidades de Mataburros, que faz parte do programa Minha Estrada Sem Porteira, onde a prefeitura irá disponibilizar Mataburros nas estradas municipais, dando prioridade às estradas que passa o transporte escolar, onde tem porteiras, cochetes, e isso irá diminuir muito, né, e facilitar muito a vida, tanto do homem do campo, quanto também dos alunos, do transporte escolar. Então, o aluno poderá levantar mais tarde para ir à escola, chegará mais cedo em casa, o produtor rural irá escoar sua produção de uma maneira mais fácil, certo? Então, esse é um programa inédito no município de Alto Araguaia, é Alto Araguaia também olhando para o homem do campo, e é dessa forma que a gente está trabalhando, elencando algumas prioridades, levando benefícios a toda a nossa comunidade. E a prefeitura está à disposição, né, da comunidade da zona rural. Estamos fazendo o levantamento já dessas estradas municipais que possuem obstáculos como cochetes, porteiras, para nós estarmos em parceria com os produtores rurais, tá, instalando esses mataburros nas estradas municipais, dando uma comodidade e facilitando a vida do dia a dia do homem do campo. Prefeito, serão instalados quantos mataburros? Chegou às primeiras unidades de 20 mataburros, a prefeitura pretende adquirir 60 mataburros esse ano para poder colocar todos eles na zona rural. São mataburros de alta resistência, de alta qualidade, de concreto e vigamento de aço, que vai facilitar o escoamento da produção, bem como o transporte escolar, enfim, facilitar a vida do homem do campo.